face above the water. My feet can't touch the ground, touch the ground, and it feels like I can see the sands on the horizon every time you are not around. I'm slowly drifting away, wave after wave, wave after wave. I'm slowly drifting, and it feels like I'm drowning, pulling against the stream, pulling against the water. My feet can't touch the ground, touch the ground, and it feels like I can see the sands on the horizon every time you are not around. I'm slowly drifting away, wave after wave, I'm slowly drifting away, and it feels like I'm drowning, pulling against the stream, pulling against the para conferir a terceira edição do Sunset Party e você é nosso convidado. Vamos lá? Can't touch the ground, and it feels like I can see the sands on the horizon every time you are not around. I'm slowly drifting away, wave after wave. Casa Fica surgiu da ideia da gente fazer um lugar que fosse agradável para receber os clientes, usando o jardim que nós temos na casa, que tem árvores de mais de 50 anos, sempre pensando em algo com muita qualidade. Os clientes começaram a frequentar a casa, ficavam no jardim e falavam: você precisa fazer uma festa, você precisa fazer uma dança, vamos aproveitar esse espaço num domingo, numa tarde. E aí a gente ficou com vontade de fazer, mas não tínhamos iniciado ainda o projeto. Foi quando o DJ Edu Jocelyn nos procurou. Ele é muito renomado, ele toca em diversas casas pelo Brasil. E aí ele nos procurou e a gente montou esse projeto, sempre buscando qualidade de música, qualidade de serviço, num ambiente agradável. E o resultado é esse, o público está adorando. Slowly drifting away, and it feels like I'm drowning, pulling against the stream, pulling against the...